A pele do rosto deve ser bem higienizada diariamente, mas ainda assim, fatores como poluição, maquiagem e má alimentação resultam em cravos e sujeiras que se instalam profundamente na pele. Por isso, periodicamente é essencial uma limpeza. Veja quais os benefícios deste procedimento. A limpeza é fundamental na remoção de impurezas, cravos, espinhas e células mortas. Preocupação da estudante de 16 anos, Thaís, que cuida da pele desde cedo. E agora na adolescência começa a surgir, né? As espinhas, as coisas que os adolescentes realmente não gostam, ninguém gosta, né? Por isso que eu decidi começar a cuidar de mim e da minha pele. Esta fisioterapeuta dermatofuncional explica que quanto mais cedo se cuidar da pele, melhor, e a limpeza tem diversas finalidades. A nutrição é melhora da oxigenação da pele, a hidratação da pele, a redução da oleosidade, deixando também a pele mais uniforme, com uma textura mais bonita, que também vai facilitar o processo de maquiagem da pele. A limpeza também é interessante a gente ressaltar, ela é um procedimento bastante recomendado antes da realização de qualquer tratamento facial. Então, sempre se recomenda a limpeza antes. O procedimento é indicado para todos os tipos de pele. O que varia é o período entre uma sessão e outra. O que vai diferir é que a pele oleosa, ela é uma pele que vai exigir mais esse tipo de cuidado, esse procedimento. E entre elas, a diferença também vai ser que a pele oleosa, a tendência é que esse procedimento seja realizado a cada 20 e 30 dias. Já na pele seca, um exemplo é que ela pode ser realizada a cada 3 meses. Uma sessão dura em torno de 1 hora e meia e conta com diversas etapas e técnicas associadas. Os principais deles são a higienização, que pode ser feita com o uso de demaquilantes, géis de limpeza, peeling ultrassônico, que é um peeling mecânico, que ele realiza a remoção das células mortas. Outro passo é a preparação para extração, né, que vai ser com o uso de vapor de ozônio, que pode ser realizado com esse equipamento, e com produtos emolientes. Eles vão preparar a pele de modo que os poros sejam dilatados, né? Com essa dilatação por um tempo pré-determinado, né? A extração pode ser feita de um modo que ela não seja lesionada a pele, o mínimo possível. E a própria extração, né? Asepsia da pele e depois a regulação do pH e a hidratação da pele. Cravos e espinhas podem ser removidos de duas formas: pela extração manual ou por sucção. A manual é mais profunda e duradoura. De acordo com a fisioterapeuta, a limpeza feita em casa não substitui a profissional e exige cuidado para não causar danos na pele. A extração também jamais deve ser feita em casa, porque quando realizada de modo inadequado, ela pode lesionar a pele. Daniela explica que vários fatores contribuem para o acúmulo de sujeira na pele. Os principais que eu poderia citar é o fumo, né, que contribui bastante, a própria poluição, a oleosidade natural da pele, que algumas peles têm mais, outras têm menos. A própria maquiagem, principalmente se ela não é removida de modo adequado, a alimentação. De acordo com a especialista, a indústria cosmética está sempre inovando. Entre as novidades estão as associações que intensificam o resultado. Um exemplo é os peelings mecânicos, que é como o peeling ultrassônico, o peeling de diamante, e também a própria drenagem linfática manual, facial, que pode ser associada à limpeza. A técnica contribui também para diminuir a acne. O resultado da limpeza é visível, garante uma pele mais clara e luminosa.